Um funcionário do aeroporto de Guarulhos foi assassinado por ter barrado uma mala com 60 quilos de cocaína com destino à Europa. Isso aconteceu em janeiro de 2020, mas foi divulgado agora pelo portal Metrópolis e acende um alerta sobre esse modus operandi do crime organizado no maior terminal do país. A vítima é o operador de esteiras Arisson Moreira Júnior, que na época tinha 34 anos. De acordo com o Ministério Público de São Paulo, ele interceptou duas malas com etiquetas de Porto Alegre, mas que foram colocadas entre as bagagens que iriam para a Europa. Os objetos foram retirados da esteira até que outro funcionário da mesma área, o Márcio Roberto Pérez, chegou ao local para tentar liberar as malas de qualquer jeito. Arisson estranhou a atitude e acionou a Polícia Federal. No mesmo dia, uma perícia mostrou que as malas continham de fato 60 quilos de cocaína. Seria um lucro estimado de milhões de reais né, para o crime organizado. Os investigadores começaram então uma apuração sobre tráfico de drogas. E na mesma semana, Arison foi executado a dois quarteirões de casa em Guarulhos por três homens armados que até hoje não foram identificados. Esse caso nos diz duas coisas. Um, é, o, o que aconteceu com aquelas garotas de Goiânia é mais comum do que se pensa. Não que aconteceu com elas, né? Isso foi a primeira vez. Mas o tráfico de drogas por meio da, é, da, da conivência de funcionários de Guarulhos aparentemente é mais comum do que se pensa. E dois, é gente muito violenta. É gente que mata se tivesse os planos frustrados. Está conosco a promotora de justiça do Ministério Público de São Paulo, Vânia Cáceres. Bom dia para a senhora, obrigado pela participação aqui na Bandeirinhas FM. Bom dia, Megali, bom dia, Carla, bom dia, Sheila. É um Senhora. prazer poder participar do programa. Prazer é nosso. Doutora, é, é, é exagero dizer que o aeroporto de Guarulhos, que é o mais importante da América Latina, um dos mais movimentados do mundo, está contaminado pelo tráfico de drogas, pelo crime organizado? Olha, acho que seria exagero dizer que todos os funcionários é, estejam aderindo ao tráfico, né? Isso seria injusto, com os funcionários. De bem com as pessoas honestas que lá trabalham. Né? Mas que existe sim uma organização criminosa voltada ao tráfico internacional de drogas no aeroporto de Guarulhos, isso é indiscutível. Né? Essa organização criminosa já vem atuando há algum tempo. É, em Guarulhos, a Polícia Federal vem monitorando a ação do, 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 dos agentes. Uh, acontece que tudo isso é muito dinâmico, né? O crime no qual eu atuei, é, que aconteceu no ano de 2020, é, de lá para cá, né, tudo já, já tomou algum formato diferente, né? Então, existem empresas que, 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 que têm funcionários que participam dessa, dessa organização criminosa e a Polícia Federal vem aí empreendendo esforços para tentar. É, coibir essa prática é, além de crime que representa um perigo generalizado para as pessoas que se utilizam do aeroporto. Né? É, a senhora atuou nesse caso de 2020 que a gente citou, né, da execução desse funcionário. O que, que falta esclarecer desse caso? O que se sabe? E a relação direta, conexão direta com esse caso das Goianas que a gente é, é, noticiou recentemente, doutora? Na verdade, eu atuei o caso. O crime aconteceu no dia 13 de janeiro de 2020. Né? Esse caso, na verdade, ele já se encerrou. Né? Nós oferecemos a denúncia, que foi recebida no Tribunal do Júri da Comarca de Guarulhos. Houve todo o trâmite normal, regular do processo. E o Márcio Roberto Pérez foi julgado pelo Tribunal do Júri da Comarca de Guarulhos e condenado. Ah, numa sentença definitiva já confirmada pelo Tribunal de Justiça, 33 anos e dois meses de reclusão pelo crime de homicídio duplamente qualificado praticado contra o Arias é, e também é, pela associação para o tráfico, associação criminosa voltada ao tráfico de drogas. Ele Márcio também já havia aquele sido o homem que tentava colocar a bagagem na esteira e fazer ela passar de qualquer forma, né? Isso, o Márcio tentou retirar, na verdade, a, a, as duas malas né, as, a, a, que estavam na, no carrossel do Terminal 2, no térreo do aeroporto onde o, o, o Arisson trabalhava. Então, o Márcio, ele, a função dele dentro da organização era essa, era retirar aquelas malas. O doutor, como é que é e, feito? Na verdade. Então, perdão? Só uma correção, na verdade. Essa esteira era destinada a embarcar as bagagens que iriam para Porto Alegre. E essas bagagens que foram interceptadas pelo Arisson, elas ostentavam etiquetas também fraudulentas, que na verdade foram obtidas de forma fraudulenta, destinadas a um voo internacional. Então, o objetivo do Márcio era retirar essas duas malas contendo 60 quilos de cocaína dessa esteira, e já que elas já haviam é, conseguido ingressar pela área restrita do aeroporto, encaminhar essas duas malas para inseri-las num voo internacional, algum, é, certamente um destino na Europa, que é onde a quadrilha atuava. Normalmente essas, essas atribuições acabam ficando com funcionários terceirizados, era o caso deles? Do, do Márcio, por exemplo? O Márcio, especificamente, ele é funcionário da empresa Orbital e ele não, não era diretamente contratado pela Orbital, ele não era de uma empresa... A Orbital ela é uma empresa de, de transporte né, da, de, de, de bagagens interna do aeroporto que presta serviços para companhias aéreas. Uma delas... é, é Só que eles, eles, na verdade, eles trabalhavam em empresas diferentes. O Márcio trabalhava na Orbital, ao passo que o Arisson trabalhava na Adinata. As empresas... Prestava serviços à Gol, na verdade, porque esse voo com destino a Porto Alegre, o voo 1236 com destino a Porto Alegre, era era da, da companhia Gol, a qual o, o, o Arisson era, era, prestava serviços pela Adinata. Doutora, como é que esses criminosos fazem o aliciamento desses funcionários? É por meio de dinheiro, é por meio de ameaças, as duas coisas... Olha, eu posso falar ah, aquilo que eu tive acesso através do inquérito, porque, na verdade, como o, o processo em que eu atuei, ele tinha como foco apurar a morte do Arisson. É claro que é, havia uma motivação por trás disso, né? E, então, eu vou dizer o que eu tive acesso pelo inquérito que foi instaurado na Polícia Civil em conjunção de esforços com a Polícia Federal, com o inquérito que já havia sido instaurado lá. É, eles, O aliciamento ocorre no, ao que consta, no boca a boca mesmo, inclusive o próprio Arisson já havia sido, existem relatos nesse sentido no inquérito, ele já havia sido, é, já havia sido feita uma tentativa, de aliciá-lo para colaborar ali de alguma maneira com o tráfico internacional e ele havia negado. Né? Então é, basicamente eles atuam no, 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 no convite verbal né? e obviamente é, no, no, na oferta de dinheiro para cada um ali numa, numa atividade típica das organizações criminosas, cada um ser responsável por uma por uma função dentro da cadeia para viabilizar o tráfico. Né? É. A senhora falou que o Márcio foi condenado também por homicídio, né, doutora? É, ele foi o mandante, Sim. seria isso? Os homens que participaram da execução em si, eles foram identificados? É, na verdade, é, o Márcio foi condenado por homicídio, por ser o por ele ter é, apontado a vítima né, para os executores. Uh, o, o, o problema aconteceu entre eles lá no dia é, no dia 9, na verdade né, dia 9 de janeiro de 2020 quando ele tentou interceptar essas malas dois dias depois ele teve uma discussão com o Arisson num ponto de ônibus é, e ele chegou a dizer ao Arisson né, eu estou trabalhando tranquilo, entre aspas, né, eu estou trabalhando tranquilo, mas você eu já passei para os caras né, e então, depois disso, dois dias depois deste encontro no ponto de ônibus, o Arisson foi, então, executado por três indivíduos. A polícia empreendeu esforços para tentar identificar essas pessoas, mas, infelizmente, por, até, porque existem imagens né, que foram é, colhidas ali por uma câmera externa da rua, é, pela própria face, por um sistema, mas, infelizmente, não, não obteve êxito na identificação nem facial e nem pelas impressões digitais porque eles utilizavam de uma um veículo uma Ford Ranger é, então ele não o Márcio ele não foi o executor direto do crime mas ele participou do, do, do delito na medida em que ele apontou a vítima para uh, a morte o doutora só para a gente encerrar a gente está conversando aqui com a promotora de justiça Vânia Cáceres do Ministério Público de São Paulo é, empresas terceirizadas é, enfim infraero é, a própria administração de Guarulhos estão no radar do Ministério Público para a gente saber no futuro qual é o tamanho da influência do, do crime organizado no aeroporto Megali, eu posso te dizer que, é, na verdade, como eu atuo apenas no Tribunal do Júri da Comarca de Guarulhos, é, não não há no âmbito. É, primeiramente, é bom esclarecer que todas as investigações que acontecem dentro do aeroporto de crimes de tráfico internacional de drogas, elas são de competência da Justiça Federal. Então, isso é algo é um inquérito ou uma investigação que seja. É, encabeçada pela Polícia Federal. O Ministério Público do Estado de São Paulo, ele atua em crimes de tráfico, mas ainda na esfera é, estadual, interestadual, mas nunca na esfera federal. É, na verdade, a denúncia que eu ofereci, em que o março foi incluído, tanto como participe no crime de homicídio, como é, membro dessa associação, a, a, associação criminosa voltada ao tráfico internacional, porque o Tribunal do Júri, os crimes dolosos contra a vida, eles têm competência atrativa, então eles atraem os crimes conexos a ele. Ah, então, no, na Promotoria de Justiça de Guarulhos, especificamente, na Promotoria. De justiça que atua no, no Tribunal do Júri de Guarulhos, não há mais nenhuma investigação em andamento. Se, há, se ela existe, e é bem provável que exista, ela acontece no âmbito da Polícia Federal e de... na Justiça Federal. Perfeito. Promotora de Justiça, Vânia Cáceres, do Ministério Público de São Paulo. Obrigado pela entrevista. Um bom feriado para a senhora. Foi um prazer. Muito obrigada pelo convite. Obrigada, Megali, Carla, Sheila. Trabalho, à obrigada.